situação. Nayane no amarelo, Martinha e Maju no vermelho, Ana Clara no azul. E eu só vim pra tomar na tampa mesmo. E Nayane, hein? Pilota de fuga. A tia Marta nem carrinho de batida sabe, coitado. Até o carrinho de batida ele é ruim. Vocês vão ver a Ana, acho que a Ana e a Nayane vai dar um banho nela. Aí, falei? A Ana, a Nayane já saiu do lugar. E a Nayane, hein? Acho que de todo mundo a Tia Marta é quem mais tá aproveitando. E olha que ela não queria ir, hein? E ela não queria ir, hein? Ó, o menininho também tá arrebentando a boca do balão, ó. Maju! De animação da Maju é o melhor. A cara da Maju é o melhor. É a Maju, hein? Acelera, Maju!